الحمد لله وكفى وسلامنا على عباده الذين اصطفى أما بعد باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم على قيام الليل والنوافل من غير إجاب وطرق النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة وعليا عليهما السلام ليلة للصلاة وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا محمد بن مقاتل قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم استيقظ ليلة فقال سبحان الله ماذا أنزل الليلة من الفتنة ماذا أنزل من الخزائن من يوقظ صواحب الحجرات يا رب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي رضي الله عنهما وعنهم أخبره أن علي بن أبي طالب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلى فقال ألا تصليان فقلت يا رسول الله أنفسنا بيد الله فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا فانصرف حين قلنا ذلك ولم يرجع إلي شيئا ثم سمعته وهو مول يضرب فخذه وهو يقول وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل وهو يحب أن يعمل بها خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم وما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط وإني لو سبحها وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن زبير عن عائشة رضي الله عنها عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وأنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ذات ليلة في المسجد فصلى بصلاته ناس ثم صلى من القابلة فكثر الناس ثم اجتمعوا من الثالثة من الليلة الثالثة أو الرابعة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما أصبح قال قد رأيت الذي صنعتم ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم وذلك في رمضان. Prezados irmãos, hoje vamos falar o capítulo do incentivo do profeta sallallahu alaihi wasallam, do desejo do profeta sallallahu alaihi wasallam ao qiyam al-layl e ao salato facultativo, sem obrigar a ninguém, sem que este ato seja obrigatório ou compulsório. E o imam Bukhari menciona que o profeta sallallahu alaihi wasallam bateu a porta de Fátima e de Ali radiyallahu anhuma numa noite para que eles fizessem salato facultativo. Estamos aqui a falar de qiyam al-layl, estamos aqui a falar de salato at-tahajjud. Portanto, o hadith que Salama radiyallahu anha menciona que o profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez acordou à noite e disse subhanallah, de tanto admirado o profeta sallallahu alaihi wasallam estava, e diz quando mada unzila layla min al-fitna, quanto fitna eu vi à noite, que desceu, não é? Quanto fitna, estamos aqui a falar de problemas, não é? De castigo, todas essas coisas. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz mada unzila min al-khazain, quanto foi feito descer do tesouro de Allah subhanahu wa ta'ala. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz quem poderá acordar
os habitantes dos quartos, as pessoas que estão nos quartos, para fazerem salat. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam em seguida disse: muitos no dunya estão vestidos, têm roupa no dunya, mas estarão nus no dia de Qiyama. Estarão nus no dia de Qiyama, sem roupa. Rubba kasiyatin fi dunya, muitos estão vestidos no dunya, aria fil akhirah, mas no akhirah eles estarão nus, não terão roupa. Portanto, neste hadith, em primeiro lugar, o que nós deduzimos? Aquilo que o Bukhari traz aqui como título, não é? O incentivo do profeta sallallahu alaihi wasallam para o salat al-layl, não é? O qiyam al-layl, o salat al-tahajjud, como o capítulo tahajjud, o profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith, ele pessoalmente acordou Ali radiallahu anhu, acordou Fátima, bateu a porta, né, de casa de Fátima e de Ali para que eles acordassem e fizessem o salat, fizessem o qiyam al-layl, fizessem o tahajjud. Nós falamos na primeira lição que neste momento Allah subhanahu wa ta'ala manifesta o seu poder, a sua bondade, a sua misericórdia e diz: está alguém que tem alguma necessidade que eu possa preencher as necessidades? Está alguém a implorar o meu perdão que eu possa perdoar? Portanto, neste hadith nós deparamos com esta situação que o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui acorda, né, a sua filha, assim como o seu primo, que também era genro, para que fizessem o salat. No hadith seguinte, que é narrado por Ali ibn Hussein, né, Ali ibn Hussein, que era neto de Ali radiallahu anhu, Ali ibn Hussein narra do Hussein ibn Ali, que era seu pai, que Hussein ibn Ali, ele diz que Ali ibn Abi Talib, neste caso, o pai de Hussein, diz Ali ibn Abi Talib, o seu pai, diz que uma vez o profeta sallallahu alaihi wasallam bateu a porta da casa de Fátima, não é, filha do profeta sallallahu alaihi wasallam. Faqal: ala tusalliyan, vocês não vão fazer salat? Não vão fazer o tahajjud? Então Ali radiallahu anhu respondeu: ya Rasulallah, anfusuna biyadillah, as nossas almas estão nas mãos de Allah. Se Ele quiser nos fazer acordar, Ele vai nos fazer acordar. Não é? Fa'idha sha' an yaba'athana, ba'athana. Fansarafa hina kulna dhalik. Quando nós dissemos isso ao profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam voltou, não respondeu nada, não é? E ele estava a bater na sua coxa e dizendo: wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, não é? Que o insano gosta, não é, de disputar, gosta de discutir. Eu estou aqui a dizer, outras palavras, para fazer salat, ele está aqui a dizer, não é, que as nossas almas estão na mão de Allah. Se quiser a gente acordar, Allah vai nos fazer acordar. Se não, nós não vamos acordar. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou eles. Nesta parte, nós vamos ver aquilo que o Bukhari menciona aqui: acordar para o tahajjud sem que este ato seja compulsório ou obrigatório. É facultativo, tem muita recompensa assim, mas não obrigatório. E nós vamos ver que era a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam em assuntos facultativos, quando ele deparasse que algumas pessoas estavam a levar aquela ação como se fosse obrigatório, então o profeta sallallahu alaihi wasallam abrandava aquela ação, deixava de fazer, não é? E nós vamos já mencionar um hadith relacionado a isso. No hadith seguinte, o hadith que é narrado por Aisha radiallahu anha, ele diz: in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada'u al-amal wa huwa yuhibbu an ya'mala biha. Há vezes em que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixava de praticar uma ação enquanto ele gosta de praticar aquela ação. Deixava de praticar. Khashiyata an ya'mala bihi an-nas. Por que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixava de praticar? Com receio das pessoas praticarem aquela ação, no sentido daquela ação se tornar como se fosse obrigatória perante as pessoas. O profeta não quis em momento algum subcarregar as pessoas no ibada, no tudo, não é? Não quis, porque não foi o que Allah subhanahu wa ta'ala revelou. Portanto, quando o profeta estivesse a praticar uma ação, ele visse que as pessoas já estão a praticar aquilo como se fosse obrigatório, então o profeta sallallahu alaihi wasallam deixava de praticar aquilo para que as pessoas não tomassem a mesma como obrigatória. E o hadith ainda diz:
فيفرض عليهم او رسي البروفيت صلى الله عليه وسلم que aquilo fosse tornado obrigatório. وما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط واني لو سبحها. O profeta sallallahu alaihi wasallam nunca fez salat facultativo, aqui vamos falar salat duha, não é? Sem que eu também fizesse o mesmo salat. Portanto, este tipo de hadith nós já mencionamos várias vezes. Hoje vamos falar um outro hadith que o imam Bukhari traz aqui, que eu havia mencionado numa das aulas, relacionado a número de rakats, não é? No salat al-layl, no qiyam al-layl, salat tahajjud, que alguns pegam este hadith e dizem, olha, a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam no Ramadan e fora do Ramadan era este número de rakats. Vamos já falar deste hadith e vários aspectos que são levantados em torno deste hadith. O hadith é narrado por Aisha radiallahu anha. Ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez fez salat da noite no masjid. Fez salat da noite no masjid. Salat al-layl no masjid. Uma vez o profeta estava fazendo o masjid, muita gente seguiu o profeta sallallahu alaihi wasallam e fez este salat juntamente com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla min al-qabila fakathura an-nas. Na noite seguinte, o profeta também fez salat no masjid e o número de pessoas aumentou. Na terceira noite, thumma اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة. O narrador aqui tem dúvida. Que na terceira noite ou na quarta noite, o número de pessoas ainda aumentou mais. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam nesta noite não saiu para fazer o salat. Não saiu. Noutra narração, vê que isso aconteceu na quarta noite. Portanto, mas antes eu havia deixado um aspecto no hadith anterior, onde Ali radiallahu anhu diz que as nossas almas estão nas mãos de Allah. O versículo do Coran, né, defende esta posição. Allah diz: Allahu yatawaffal anfus hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah acolhe as almas no momento da morte de cada indivíduo. Allah tira as almas. E daqueles que não morrem, Allah acolhe as almas quando dormem. Allah yatawaffa al-anfus hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut. Né? Aquelas, algumas pessoas dormem, dormem de vez. Né? Allahumma bismika amutu wa ahya. Oh Allah, em seu nome eu morro e vivo. Eles terminam no morro. Porque não acordam mais. فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلِيهَا الْمَوْتِ. Allah retém as almas daqueles que Allah decretou a morte. Aí nós dizemos, aquele vai dormir, não acordou mais. Não é? Nós todos os dias morremos. Todos os dias. A sensação, não é? É esta mesmo. Quando dormimos, como se tivéssemos vazado. É? A morte é assim. Portanto, Ali radiallahu anhu, a resposta que ele deu ao profeta sallallahu alaihi wasallam, baseado neste hadith. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, na terceira ou quarta noite, o narrador aqui duvida, não saiu para fazer o solar. Falamma asbaha, quando amanheceu, então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, eu me apercebi daquilo que vocês estavam a fazer, ou da vossa presença no masjid, nada me impediu em sair para fazer o solar, senão o receio que eu tive que este salat fosse prescrito sobre vocês, fosse tornado farruq, não é? Portanto, eu não saí, e o narrador disse, isto aconteceu no mês de Ramadan. Hadith de Bukhari, isto aconteceu no mês de Ramadan. Vários são os aspectos que são levantados aqui neste hadith. Primeiro, o salat do profeta sallallahu alaihi wasallam no masjid, salat facultativo, salat no masjid. Uns ulamas levantam essa questão, será que o profeta fez o salat no masjid ou fez salat em casa dele, deixando uma simples barreira da porta da sua casa, do quarto da Aisha, para o masjid, e as pessoas fizeram o seu salat baseando no salat do profeta sallallahu alaihi wasallam. Uns interpretam desta forma, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou-nos a fazer salat facultativo onde?
em casa, não no masjid. Como ele poderia vir fazer salat facultativo no masjid? Essa é a questão que é levantada. Então, por isso, uns dizem que não. Esta prática, este hadith, este profeta, sallallahu alaihi wa sallam, fez salat, pôs uma barreira, não é, entre o seu quarto e o masjid, não é, e ele fez salat ali, as pessoas seguiam o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, neste lugar. Enquanto que outros ulamas dizem que não. Isso aconteceu mesmo no masjid, não foi, o profeta não estava em sua casa, isso aconteceu no masjid, o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, fez salat no masjid, sim. Mas esta questão de virtude, ter mais virtude em casa ou no masjid, isto não se aplica ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. Por quê? Porque o profeta sallallahu alaihi wa sallam, aquilo que se pretende, uma das coisas ou um dos riscos que se corre em fazer salat facultativo no masjid, é ria, alarde. Você está fazendo tantos rakats, as pessoas podem ver que você é um bom muçulmano, reza muito, você faz muitos nafis. Há hipótese de alarde, há hipótese de fazer para mostrar. Então, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, portanto, diz aqui para nós fazermos salat em nossas casas. Fasallu fi buyutikum, fa inna afdala salati al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba. Façam salat nas vossas casas, porque o salat, o melhor salat que alguém poderá fazer é aquele que ele faz em sua casa, com exceção do salat fardh. Obrigatório, deve ser feito no masjid. Mas facultativo, melhor, atenção, melhor, mais recompensa é aquilo que nós fazemos em casa. Portanto, este hadith não vai contra a prática do profeta sallallahu alaihi wa sallam, porque poderia ser uma exceção à lei aqui ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, esta é a explicação relacionada à prática do profeta sallallahu alaihi wa sallam do seu salat no masjid. As pessoas aumentaram no masjid. Outra narração que vem mencionada até no outros livros de hadith, vem que fa-salla rijal bi-salatihi fa-asbaha an-nas fa-tahaddathu. Muita gente fez falar seguindo o profeta sallallahu alaihi wa sallam, e isso tornou-se um rumor no dia seguinte. O profeta fez falar à noite no masjid, e outras pessoas seguiram, e naquele dia aumentou o número de pessoas. No terceiro dia aumentou, outra narração diz, no quarto dia que o profeta sallallahu alaihi wa sallam não saiu. E de acordo com outra narração, que os sahabas começaram a fazer algum barulho no masjid para fazer entender o profeta sallallahu alaihi wa sallam que nós estamos aqui, não é, à sua espera. Outra narração vê que nós começamos aqui a tossir, os sahabas começaram a tossir, não é, para o profeta sallallahu alaihi wa sallam se aperceber que estão aí as pessoas à espera. E o profeta não saiu. A noite passou assim, e no Fajr, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, eu me apercebi da vossa presença. Eu sabia, eu vi o que vocês estavam a fazer. Não queriam que eu saísse para fazer falar? Então, eu não saí. Tive o receio que este salat fosse tornado obrigatório para vocês. Tive receio que este salat que nós fizemos, né, fosse tornado obrigatório para vocês, por isso que eu não saí. A questão que se levanta, ou vários podem ser os aspectos aqui levantados. Primeiro, uns dizem que este era o salat do Tarawih. Qiyam-lay, salat do Tarawih, era este. Hadith diz que isso aconteceu no mês de Ramadan. Hadith de Bukhari. Este incidente teve lugar no mês de Ramadan. Portanto, dizem que se refere ao Salat Tarawih. Enquanto que outros dizem, não, este era Tahajjud do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Mas nós vamos falar esse aspecto no Salat Tarawih, que tem aqui, Salat Tarawih. Nós vamos lá mencionar. Lembrando que este hadith, Imam Bukhari mencionou onde? Kitab. Que salat? Tahajjud. Não existe esse salat. Não é tahajjud. Tahajjud. Temos que falar corretamente. É tahajjud. Eu disse aqui no livro. Tahajjud. Não podemos embelezar. Essa língua não é nossa. Não é nossa. Vamos tentar falar de forma mais correta possível. Não inventarmos. Portanto, Imam Bukhari traz esse hadith no Kitab Tahajjud,
E outro aspecto que vou deixar como curiosidade, como o profeta sallallahu alaihi wasallam poderia aqui ter receio da prescrição deste salat? Como é que estava a fazer à noite? Como eu podia ser prescrito isso? Enquanto na noite de Isra, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao profeta sallallahu alaihi wasallam, não é? Hunna khamsun wa hunna khamsuna la yubaddalu al-qawlu ladayya. Em termos de salah, a prescrição são esses cinco. Cinco. E a recompensa desses cinco serão equivalente aos 50. Então, a palavra de Allah não será trocada. Qual é o receio que o profeta sallallahu alaihi wasallam teria neste caso deste salah também ser prescrito? Enquanto Allah já havia dito no Isra que só são cinco salatos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq. Subhanakallahu wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk.